Protestos pró-democracia, liderados por núcleos antifascistas de torcidas organizadas. Protestos pró-governo, em que faixas pedindo fechamento do Congresso, do STF, até bandeiras de movimentos neofascistas podem ser vistas. As manifestações têm ganhado força no país, novos protestos estão marcados para este final de semana. A Band News FM, então, traz esse tema para o centro do debate em meio a uma crise sem precedentes aqui no país. Temos na ponta da linha o deputado Bibo Nunes, deputado federal pelo PSL do Rio Grande do Sul, e o deputado Kim Kataguiri, deputado federal pelo DEM aqui de São Paulo. Agradeço aqui a presença dos dois nesse debate na Band News FM. Queria começar pelo deputado Kim Kataguiri e vou fazer a mesma pergunta, pelo menos a primeira pergunta eu vou fazer a mesma para os dois. Deputado, como é que o senhor analisa, né, de uma maneira mais geral mesmo, esse momento que a gente está vivendo no país, né? Uma crise sanitária sem precedentes, que implicou numa crise econômica também sem precedentes, e agora as ruas voltando a serem infladas. Acredito também, né, deputado, que o senhor, melhor do que muita gente, pode falar sobre esses movimentos, né, manifestações de rua. Como é que o senhor está avaliando aí esse momento que o país está passando, deputado? Bom, primeiro, muito obrigado pelo convite, de cumprimentar o deputado Bibo. É um momento muito difícil pelo qual o país passa, né? O foco do país, da classe política, da sociedade, deveria ser o enfrentamento ao coronavírus, mas infelizmente nós temos um governo que é uma usina de crises, inclusive no próprio combate ao coronavírus, né? Que o governo e o próprio presidente convoca e participa de manifestações, de aglomerações, de maneira absolutamente irresponsável, né? Inclusive, a gente teve um anúncio recente aí da manutenção do fechamento de voos do Brasil para os Estados Unidos, né, com o presidente Donald Trump, que foi um dos últimos a reconhecer a gravidade da pandemia, também dizendo, afirmando com todas as letras, né, que o Brasil não agiu bem no combate ao coronavírus, e o presidente continua a negar a gravidade da pandemia. Por outro lado, também, nós também temos uma irresponsabilidade dos grupos que vão às ruas contra o governo, né? A aglomeração serve de esteroides para o coronavírus, independentemente do posicionamento político dessa manifestação, né? Crise econômica também, que deve ser catalisada por gasto público que está sendo aumentado pelo governo, né, nas últimas semanas, principalmente com a entrega aí de mais de 100 bilhões em cargos para o chamado Centrão, batendo recorde de emenda mês a mês, né? Abril, você bateu o recorde de pagamento de emendas parlamentares, em fevereiro também batendo emendas de pagamento de emendas parlamentares, enfim, no momento em que a gente mais precisa controlar o gasto público e focar o gasto para ele ser eficiente no combate ao coronavírus, ou seja, investimentos em saúde, a gente tem o governo utilizando, né, como maneira desesperada de permanecer no poder. Deputado Bibo, o senhor vê dessa forma também? Como é que o senhor analisa os protestos? E já pegando o gancho do deputado Kim, o senhor acha que o governo alimenta as outras crises, né? A gente está falando aqui da crise sanitária, mas o senhor acha que, de alguma forma, a postura do presidente Jair Bolsonaro, esses pontos aí que foram citados pelo deputado Kim Kataguiri, também ajudam a inflar um pouco as ruas? Olha, o que acontece, inicialmente eu quero cumprimentar o Kim, o vice da Band, você, a todos, uma grande satisfação estar aqui na Band News. Agora, um detalhe importante também é que nós estamos enfrentando uma esquerda contra tudo e a favor de nada, uma esquerda mitômana. Mitômano é aquele que mente compulsivamente e acredita na própria mentira. O que falam não tem fundamento algum. Por exemplo, dizer que movimento de Bolsonaro, antidemocrático, anticonstitucional, isso não tem o menor sentido. O que acontece é que no Brasil, nunca, nunca na história, todos os domingos, pessoas de todo o Brasil vêm dar apoio ao presidente e à tarde carreata de apoio. Isso nunca existiu. O presidente não convocou. É um movimento espontâneo das ruas. E quando o presidente, que gosta de falar com a população, ele adora o povo, e aonde ele vai ele é bem aceito, ele simplesmente vem ao encontro. E nesses encontros, nessas manifestações, algumas faixas colocam lá fora STF, fechar Congresso, que nós, o presidente Bolsonaro já falou,
é frontalmente contra. O presidente é contra fechar Congresso, é contra fechar STF, é contra o AI-5, o presidente é contra a intervenção militar, como a esquerda, somente o tempo todo, tenta colocar isso como verdade. É uma grande mentira. Agora, esses movimentos de rua, a voz das ruas é o que manda. O povo na rua é o que comanda a política hoje, junto com as redes sociais. Quem foi que prendeu Lula? A voz das ruas. Quem foi que tirou o Dilma? A voz nas ruas. E a voz nas ruas diz o que hoje? É Bolsonaro em qualquer lugar do Brasil. Eu quero que a esquerda vá para a rua. Não lotam uma sarjeta das ruas à esquerda. Por quê? Não tem legitimidade, não tem proposta. Pede impeachment de Bolsonaro com esses fundamentos, que ele é contra o STF, que quer fechar, que quer AI-5. Tudo sem fundamento. E o movimento das ruas que se vê, o que aconteceu em São Paulo, domingo, veja o grupo falando em democracia, todos de preto, com pedra na mão, com bombas, se vê que é tudo ensaiado. Estão ali ganhando mortadela e R$30. Não tem uma criança, não tem uma família, não tem mulheres ali. São torcidas organizadas, pagas, para virem protestar contra o governo, falando em democracia, totalmente antidemocráticos. Enquanto do outro lado da avenida, o que se via? Famílias, mulheres, crianças, com quê? Com bandeira do Brasil, com verde e amarelo. Lá estavam empresários, empreendedores, pessoas que elevam o Brasil, que fazem o Brasil progredir. Do outro lado, o quê? Vai pegar a ficha corrida dessas pessoas? O que é isso? Vamos respeitar, é ter o mínimo de bom senso e ver quem está com a razão. Porque nós de Bolsonaro, nós estamos é pela causa. O nosso exército é um exército de guerreiros que lutam por uma causa. Nossa causa é o Brasil. Enquanto a oposição tem um exército de mercenários que lutam por dinheiro, bocas e tetas. E vem falar ainda em distribuição de cargos, de emendas. As emendas que tem hoje o governo, são todas destinadas à saúde. Por isso que acelerou emendas para melhorar o combate ao coronavírus. Então não tem emenda demagoga, não. É emenda para a saúde. Eu mesmo recebi emenda, tudo para a saúde. Essa é a preocupação do governo Bolsonaro. Agora, dizer que Bolsonaro não cuida, não está preocupado com o coronavírus, isso não tem nem fundamento. Me conta uma piada de papagaio, então. Por favor, o presidente tem o maior interesse em fazer um melhor combate ao coronavírus. Mas é bom lembrar que a competência cabe ao governo dos estados e às prefeituras. Mas o... Bom, é uma inflamada aqui. Eu vou trazer dois ganchos aí, então, da fala do deputado Bibo, deputado Kim, que é, primeiro, é relacionado à esquerda, né? A gente está vendo que há um movimento ali de partidos de centro, também de esquerda, mas o senhor é do DEM, também está conversando, dialogando com outros partidos que seriam, entre aspas, rivais, e o Partido dos Trabalhadores mesmo, o PSOL, que são aqueles mais à esquerda hoje com representação no Congresso Nacional, esses meio que ficam pé atrás também para fazer essa frente aí que eles chamam de frente ampla, enfim. Eu queria saber dos senhores justamente esse ponto, né? Primeiro, dá para colocar tudo num bloco só, esquerda e direita? E segundo, se algumas faixas de fechamento, pedindo fechamento do Congresso, o fechamento do STF, não deslegitimam um movimento pró-Bolsonaro, algumas dezenas de pessoas que optam pelo confronto podem também por que essas pessoas deslegitimam um movimento que também, querendo ou não, né, deputado Bibo, é o povo na rua, independentemente se não são empresários, se não são empreendedores? Queria saber do deputado Kim primeiro, depois eu volto ao senhor, em relação a esse tipo de generalização. A gente só tem hoje a esquerda e a direita no país, esses pequenos atos antidemocráticos, né, dos dois lados, deslegitimam esses movimentos, deputado? Bom, primeiro eu preciso corrigir uma série de imprecisões históricas e políticas aqui afirmadas pelo deputado Bibo, né? Diz que nunca houve manifestações, né, constantes de apoio a nenhum presidente na história do país. Nós tivemos vários presidentes de esquerda ou de direita com essas manifestações, desde Getúlio Vargas, Jânio Quadros, o próprio Lula, enfim. Essas manifestações independem ali
aconteceram em diversos momentos históricos do país, inclusive, né, com líderes autoritários de esquerda e de direita. E um outro ponto fundamental também é que quem prendeu o Lula foi a justiça, a legislação, né, não as forças, né. Um regime em que rua prende alguém é um regime autoritário. E Não, contra a respondendo rua é objetivamente, democracia. a sua pergunta, não é apenas a esquerda que pede o impeachment do Bolsonaro e que é crítico ao Bolsonaro, como o deputado Bibo faz parecer, né? Nós temos diversos apoiadores do impeachment, da renúncia ou da cassação de Bolsonaro, na direita, né, de juristas respeitados que enxergam os crimes de responsabilidade e denunciam os crimes de responsabilidade de Bolsonaro. Nós temos, para falar aqui dentro da própria Band News, André Aza, né, que é um nome respeitadíssimo dentro da direita e fez a direita entrar no mercado editorial brasileiro. Nós temos João Amoedo, né, maior liderança do Partido Novo, Janaína Pascoal, Danilo Gentili, as próprias lideranças do Movimento Brasil Livre, Nando Moura, enfim, o Bolsonaro está muito longe de ser unanimidade. Aliás, ele está num índice de rejeição que só aumenta, isso independentemente do instituto de pesquisa que você busque, a rejeição aumenta. E um outro ponto é que o próprio Bolsonaro, né, sempre defendeu isso das palavras da boca dele, fechamento de Supremo, de Congresso, e mesmo hoje, enquanto presidente da República, quando o próprio Weintraub defendeu prisão de todos os ministros do Supremo Tribunal Federal, contou com a anuência do presidente Jair Bolsonaro. Então, o fato é que é um presidente que, ou em um outro ponto, né? Acho que o deputado Bibo não tem acompanhado as últimas votações, mas a aprovação de orçamento não foi só para o Ministério da Saúde, mas também principalmente para o Ministério de Desenvolvimento Regional, que não toma conta da saúde, que não faz investimentos em saúde e que são basicamente pequenas obras de infraestrutura para você eleger e reeleger, né, o chamado centrão fisiológico nas suas bases eleitorais, que o Bolsonaro sempre combateu, que o Bolsonaro sempre disse denunciar, apesar de na sua carreira política ter passado por cinco ou seis partidos do Centrão, e que durante a campanha presidencial diria que preferia não governar, não disputar a eleição, do que fazer alianças desse tipo. Hoje faz, num desespero para se manter no poder, vendo a sua própria queda de popularidade e se enrolando na justiça ali com os escândalos de corrupção, de rachadinha dos filhos e dele mesmo, né, de improbidade administrativa, de advocacia administrativa e de corrupção passiva privilegiada, enfim, dos diversos crimes pelos quais o presidente é investigado. Deputado Bibo, o que o senhor tem a incluir nessa situação? E eu faço a mesma pergunta, né? O senhor acha que o fato de que. O senhor falou que as bandeiras que pedem fechamento de Supremo, de Congresso, bandeiras antidemocráticas, não deslegitimam o movimento. Por outro lado, o fato das pessoas não estarem usando bandeira do Brasil, camisa verde, ou alguns preferirem partir para o confronto, deslegitimam também esse movimento? E como o senhor avalia a situação do presidente Jair Bolsonaro agora no Congresso, né, com essa aproximação do Centrão aí que o Não. deputado Kim citou. Olha, inicialmente, com relação ao que eu falei, que nunca na história um presidente teve o apoio que o Bolsonaro está tendo, eu estou dizendo é porque nunca teve. Estou dizendo apoio aos domingos, todos os domingos, pessoas de todo o Brasil, independente de convocação. Nunca Getúlio Vargas, ninguém teve um apoio como tem Bolsonaro todos os domingos em Brasília. É um movimento totalmente autêntico, jamais algum presidente teve isso. Agora, o deputado Kim, ele é do DEM, se elegeu com Bolsonaro, do lado de Bolsonaro, se elegeu. Hoje, o deputado Kim é um deputado de esquerda. Tanto é que o Kim, ele está junto com o Freixo. Que junto com o Freixo, por favor, eu pediria demissão. Eu que entrei pela direita, como ele, pediria demissão, mas não ficaria ao lado do Freixo, ao lado de, agora que foi, saiu da liderança, a Joyce, que é uma traíra, usou o Bolsonaro, saiu fora. Então, os movimentos, quando diz que quem é contra Bolsonaro são pessoas de esquerda, de direita, negativo, são pessoas de esquerda. E as pessoas de direita que ali estão, que se elegeram, pelo DEM, pelo PSL, que estão contra Bolsonaro, são oportunistas. Oportunistas de direita estão agora junto à esquerda. São pessoas que, quando o Bolsonaro pode estar mal, vai contra. Quando o Bolsonaro está bem, vai a favor. Esses são os ioiôs, a biruta de aeroporto na política. Esse tipo de parlamentar, que está de um lado quando serve e quando não serve vai para o outro, não serve para o Brasil. Então, quem está contra Bolsonaro não tem pessoas de direita, tem oportunistas de direita, o que é muito diferente. Agora, falar em pesquisas, por exemplo, pesquisas mais frias, mais viradas do que tem. Que é isso? Vai acreditar na pesquisa da Datafolha?
quando se sabe que é prontamente contra Bolsonaro, pesquisas induzidas, e agora vieram com essa tática, principalmente jornais e televisão, onde diariamente colocam pesquisas tentando induzir a população. Nós temos a maior rede social do Brasil, não é assim para tentar fazer com que as pessoas mudem seu pensamento. Quem segue Bolsonaro são pessoas bastante esclarecidas, são empreendedores, são profissionais liberais, pessoas que estão preocupadas com o Brasil. O que é isso? Agora, com relação às emendas, eu repito aqui, as emendas que estão fora do normal são emendas para a saúde. É evidente que as emendas normais, no seu trâmite normal, continuam funcionando. Agora, falar em rachadinha do filho de Bolsonaro, eu quero que prove. Eu acho muito grave ficar acusando sem prova. Não existe prova alguma. E leviandade não faz bem algum na política. E eu digo, contra Bolsonaro, quem é de direita está junto e sabe que não tem um erro, não tem uma improbidade de Bolsonaro, não tem um ato de corrupção no governo Bolsonaro. Agora, oportunistas que querem estar aqui ou ali, esses estarão fadados ao fracasso. E quero ver na próxima eleição onde vão estar. Quem pula de um lado para o outro, oportunista, o eleitorado brasileiro não aceita. A gente viu nos protestos pró-impeachment da presidente Dilma Rousseff que a voz das ruas, eu vou chamar assim, ela se refletia dentro do Congresso Nacional. A gente viu um clima mesmo muito polarizado tudo, dentro do Congresso. A voz do povo, a democracia é a voz do povo. Não respeitar a voz do povo é ditadura. Mas tem deputado povo de direita e povo de esquerda, deputado, né? O povo de esquerda com direita. Exato. Tanto de esquerda com direita. A voz das ruas é a voz, é a voz da democracia, tanto de direita como de esquerda. E veja que sempre foi respeitada. E o que dizem as ruas hoje? Apoio total a Bolsonaro. Por favor. Bom, é um posicionamento. A gente está aqui para debater justamente isso, mas eu estou falando... Não, eu vou dar o meu posicionamento. Claro, claro. Com todo o espaço que os senhores precisarem para defender as ideias, enfim, os pontos de vista. O que eu menciono em relação aos protestos da época do impeachment é que, por exemplo, na própria votação do impeachment, a esplanada dos ministérios foi dividida ao meio, né? Apoiadores da presidente de um lado, aqueles que queriam vê-la empichada do outro. E essas vozes... Eu estava lá em Brasília, trabalhava como repórter nessa época, a gente via isso se refletir dentro do Congresso Nacional. Eu queria ouvir dos senhores se esses protestos agora, se essas vozes que ouvimos das ruas, ainda que dos dois lados, em menor número do que na época, claro, era um movimento muito maior, né? E a gente não estava vivendo esses tempos de pandemia, isolamento social. Eu queria que os senhores falassem um pouco de como está essa temperatura no Congresso Nacional. A gente vê o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, ali como um mediador, né? Ele não toma partido, mas ora critica alguma fala do presidente, ora diz que não, a gente tem que manter o pé no chão, tal fala é democrática. Ontem ele falou ali, alguém queria apresentar um projeto para criminalizar, né, o movimento antifascista. Ele falou, e as faixas? Então, sempre fica essa polarização. Mas os senhores acham que a temperatura das ruas ela está se refletindo dentro do Congresso Nacional, ainda que também, né, em home office, meio que à distância? Queria começar pelo senhor deputado Kim Kataguiri. Bom, primeiro preciso responder aqui ao ataque aí do deputado Bibo Nunes, né, que parece ter perdido um pouco a calma. Primeiro dizer que eu me elegi com o Bolsonaro, é absolutamente falso, né? Não fiz campanha para o Bolsonaro no primeiro turno, não disputei pelo partido dele, não fiz arminha com a mão, enfim, não devo em absolutamente nada a minha eleição ao Bolsonaro, pelo contrário, né? No segundo turno, eu, após eleito, né, fui ajudar como um voto útil contra o Partido dos Trabalhadores na eleição de Jair Bolsonaro, ao contrário, sim, de vários que se elegeram, sim, pelo partido do presidente, com a arminha com a mão e etc., e que agora, né, ficam com o caudilismo aí, o servilismo ao presidente da República, ao ponto de, né, viver num mundo de ilusão, afirmando que o presidente da República não tem nenhum erro, né, e de que todos aqueles que estão contra ele não são patriotas ou não são de direito, que lembra bastante uma estratégia orwelliana, né, de dizer, não, ora nós estamos em guerra com a Eurásia, ora nós estamos em guerra com a Lestásia, e todos aqueles que estão contra o grande irmão são porque estão a serviço do Goldstein, né. Então, lembro que a época do impeachment da Dilma, o Goldstein era o PSDB, né, quem estava apoiando o impeachment era porque estava a serviço do PSDB ou porque estava a serviço do Eduardo Cunha. Da mesma maneira, né, o petismo com sinal trocado do bolsonarismo, agora, né, quem está
contra o Bolsonaro é porque está com o PT ou com o PSDB ou com o presidente da Câmara. Enfim, é uma tentativa de atacar o interlocutor porque não consegue responder ao mérito da crítica. E mais do que isso, né, deputado Bibo, vamos ser bastante sinceros aqui. Eu estou com o Freixo, né? Eu dialogar com o deputado Marcelo Freixo, que aliás é o trabalho de um deputado federal, dialogar com aqueles que discordam dele, senão a gente não precisaria de parlamento, não tem absolutamente nada a ver com o meu posicionamento liberal e de direita que eu defendo frente a qualquer parlamentar. Assim como você, nos microfones, discursa, por exemplo, já vi Vossa Excelência discursando e está gravado ali pela TV Câmara, Vossa Excelência discursando contra a deputada Benedita da Silva e depois se encontrando com ela, abraçando, contando uma piadinha, os dois indo juntos. Não tem absolutamente nada de errado nisso, em você discursar e fazer um enfrentamento e posteriormente manter o diálogo. Acho que é justamente essa postura republicana que se espera. Agora, essa demonização, né, de nos debates, nos holofotes, você colocar a esquerda como um demônio, né, ou como uma espécie de lepra que não pode ser tocada, senão você vai se contaminar e se tornar de esquerda também. Mas nos bastidores, você manter o diálogo, contar piada, tomar cerveja, tomar café com parlamentares de esquerda, apesar do discurso público hiperradical e polarizador, para mim é de uma hipocrisia tremenda. Agora, entrando no tema da pergunta e da resposta sobre a questão das ruas, mais uma vez eu reforço, não é momento nem de um lado nem do outro incentivar ou ir para a rua ou aumentar a aglomeração. O Brasil ontem bateu o recorde no número de mortes e tudo indica que vai ser o país número um em número de mortes e de infectados pelo coronavírus, em razão do discurso e da prática irresponsável do presidente da República, que destruiu o Ministério da Saúde, que incentiva as pessoas a saírem de casa e que agora você também tem do lado da esquerda, né, pessoas cometendo atos de vandalismo na rua, né, gritando democracia, mas batendo em pessoas que discordam do ponto de vista delas, e tão erradas quanto o presidente, também promovendo aglomerações no momento de pandemia. E não é uma questão de, cada um faz o que bem entender com a própria vida, estão colocando a própria vida em risco. Não. Quem sai à rua, tanto para defender o Bolsonaro como para criticar o Bolsonaro, está sendo irresponsável e criminoso a ponto de arriscar a vida dos outros, né? Pouco me interessa o que as pessoas fazem com as próprias vidas. Eu sou um liberal, defendo as liberdades e garantias individuais. Cada um arrisca a própria vida como bem entender, desde que não coloque a vida de terceiros em risco, né? A sua militância política não pode gerar externalidades negativas para a vida, para a liberdade ou para a propriedade dos outros, o que infelizmente é o que acontece, tanto no caso de bolsonaristas que se aglomeram e aumentam o número de infectados e mortos pelo coronavírus e também, infelizmente, acabam agredindo ali, como a gente já viu, episódios de agressão a enfermeiros, a jornalistas, como também desses ditos movimentos antifas, que também agridem manifestantes que pensam de uma maneira diferente e que depredam patrimônio público e patrimônio privado. Deputado Bibo, o senhor compartilha desse pensamento de que não é momento de nenhum dos lados ir para a rua se manifestar, e queria também que o senhor falasse um pouco de como que essas vozes de agora nas ruas influenciam a temperatura do Congresso atualmente. Sim. Olha, eu acho que nunca é momento, tanto de esquerda como de direita, ir para a rua provocar o outro lado ou até chegar a vias de fato, às vezes, ou a agressão. Isso não justifica jamais. Jamais qualquer ato intempestivo ou agressão tem o meu apoio. Agora, com relação ao que disse o deputado Kim, de eu criticar a Benedita da Silva e depois conversar e contar piada junto com ela, isso é muito normal. O que eu disse do deputado Kim estar junto no movimento junto, que está em todas as redes sociais, mostrando ele junto com o Freixo, é muito diferente de eu atacar a Benedita do PT e depois conversar com ela. Eu ataco ela, converso com ela, mas não compactuo e não faço nenhum movimento junto com ela, com o PT ou com o Freixo. Eu combato, eu ataco eles com respeito, mas jamais vou estar ao lado deles como o deputado Kim está ao lado do Freixo. Isso eu jamais farei. Eu trato bem até o Freixo, cumprimento, mas nunca estarei ao lado deles como está o deputado Freixo. Isso, para mim, é muito grave. Eu tenho minha posição, sou firme. Se o meu partido, que se dividiu, por exemplo, se forem 50 para o outro lado, eu fico no meu com a minha posição. Agora, me surpreendeu também, deputado, que o senhor, que é um jovem, saudável, não deve ter o mínimo medo de coronavírus. Agora, o senhor dizer aqui, como acabou de falar, que o Brasil breve será o número um em mortes no mundo. O senhor está torcendo para isso?
o Brasil ser o número um em mortes no mundo? Que isso? Para culpar Bolsonaro depois? É isso? O senhor tem que lembrar também que o Brasil hoje é o segundo país do mundo que mais cura. O senhor deveria estar pensando no Brasil ser o número um no mundo em curas. Isso o senhor deveria estar pensando, e não pensar em um Brasil ser o número um em mortes no mundo. Essa não é uma postura, deputado Kim, que alegre seu eleitorado, certamente. Temos que torcer pela saúde do povo brasileiro e não pela morte. O senhor está indo num viés errado aí. Por favor, deputado. O senhor tem um belo movimento com o MBL, que o MBL estou sim, apoiou o Bolsonaro, o senhor agora que não apoiou? Que é isso, deputado? Por favor, né? E com relação aos movimentos de rua, eu nunca vi, em momento algum, apoiadores de Bolsonaro fazerem arruaça, quebradeira, jogarem bombas, pedras ou brigas contra a polícia. Quem está ao lado de Bolsonaro não promove arruaças. Nós queremos paz, queremos união e que o Brasil progrida. É isso que nós queremos. Não tem nenhum sentido de dizer que quem vem às ruas apoiar Bolsonaro cause tumulto. Aliás, domingo agora, o presidente Bolsonaro está pedindo para que não venham a Brasília, que não façam o movimento, para não ter confronto. Veja a preocupação do presidente Bolsonaro em não ter confronto. Nós queremos paz, mas se quiserem guerra, tem guerra. E se é para ter guerra, nós estamos bem mais preparados que qualquer um. Mas nós queremos a paz. Mas para manter a paz, tem que também se preparar para a guerra. E não é o que nós queremos, mas não vem com intimação, com torcidas de Gavião da Fiel, esse tipo de coisa, que não vai nos amedrontar. Nós estamos aqui para lutar pelo Brasil de verdade. Eu estou na política para perder, mas o Brasil ganhar. Eu estou sabendo que na política, quem quer ganhar na política não merece o meu respeito. O que tem que fazer é lutar pelo Brasil. Quem é parlamentar tem que estar jogado de coração e alma pelo Brasil, e jamais pensar nos seus interesses. Agora, dizer que quem não apoia Bolsonaro é contra, negativo. Eu respeito muito e admiro quem tem uma oposição construtiva. Oposição construtiva é saudável, eu aplaudo. Agora, oposição oportunista, eu não admiro e não admito. Oposição com respeito, eu aceito, sem problema algum. Oposição fundamentada, excelente, até porque ninguém é dono da verdade. Bolsonaro, ninguém é dono da verdade. Eu não sou dono da verdade. Bolsonaro tem muitos erros e que ele está disposto a corrigir. Mas ninguém é dono da verdade e nós respeitamos a todos, todos têm o meu respeito. Assim como também quero ser respeitado e desejo bem para todos os parlamentares, todos os partidos, mas temos que evitar que pessoas queiram constantemente prejudicar o Brasil, inventando problemas que não existem, acusando o presidente do que ele não fez. Esse tipo de coisa não dá. Lênin, por exemplo, acuse-os do que você faz. Tem que cuidar isso, deputado Kim. Cuide para não acusar pessoas do que você possa fazer. Esse é um detalhe importante. O deputado Kim é um jovem, tem tudo pela frente, mas vamos saber a política, tem a hora de ganhar e a hora de perder. Eu sou um aliado, eu jogo no time, se tiver alguém em último lugar da trincheira, eu estou junto. Eu perco junto, porque saber perder é uma grande vitória. Eu não fico pulando de um lado para o outro, jamais. Eu tenho posição, sou firme nas minhas posições, nas minhas convicções e sempre, sempre a favor do Brasil. E me surpreende, me revolta movimentos que têm vergonha. Vergonha de colocar a bandeira do Brasil nos seus movimentos. Vão para a rua, não tem uma bandeira do Brasil. Há um tempo atrás eu vi um movimento de esquerda, onde chegou um cidadão com a bandeira do Brasil, tiraram ele da passeata, porque não pode mostrar a bandeira do Brasil. Quem não tem orgulho do seu país, da sua bandeira, não tem o meu respeito. Bom, a gente está falando aqui na Band News FM com o deputado Kim Kataguiri, deputado federal pelo DEM de São Paulo, deputado Bibo Nunes, deputado do PSL do Rio Grande do Sul, fazendo um debate aí sobre os movimentos, as manifestações recentes, a crise de um modo geral e a maneira como o governo tem se comportado em relação a isso, né? Infelizmente o nosso tempo é muito curto aqui. Eu queria fazer uma última pergunta e vou deixar também um espaço aberto para que os senhores façam considerações finais, até também para o deputado Kim responder aí ao deputado Bibo e vice-versa. Mas a minha última pergunta é como que os senhores veem a tentativa, de criminalização dos movimentos antifascistas e, ao mesmo tempo, como que os senhores veem o crescimento dessas pessoas, dessa ala dos movimentos
pró-governo em que insistem em pedir fechamento do Supremo, pedir fechamento do Congresso. Ontem o presidente Rodrigo Maia disse: será que não podemos também fazer um projeto de lei para criminalizar essa questão? Então eu queria já abrir o espaço, vou unir as duas coisas aqui para os dois deputados, tá? Pelo nosso tempo. Fazer essa pergunta em relação à criminalização desses dois movimentos, como que isso pode fluir no Congresso Nacional, se há espaço para ser discutido num momento como esse, e abrir também o espaço aí para que vocês façam as considerações finais. Deputado Kim Kataguiri. Bom, primeiro, respondendo a sua pergunta, já é crime você depredar patrimônio público e patrimônio privado e você agredir pessoas por qualquer razão que seja, ainda mais uma razão política. Então, para esses, né, os antifas que saem na rua e quebram e destroem patrimônio, bancas de jornal, vidraça de banco, etc., você já tem a lei para punir esses movimentos. Um outro ponto a ser ressaltado é que a Constituição brasileira não aceita o chamado direito penal do inimigo, ou seja, você positivar, você escrever na lei que determinados grupos devem ser punidos ou devem ser categorizados de modo a qualificá-los a ter uma pena maior no Código Penal. Coisa diferente do que ocorre com a Constituição americana, por exemplo, tanto que o presidente Donald Trump recentemente, né, parece que incluiu ali o nome dos antifas na lista de movimentos antiterroristas, que a Constituição americana, diferente da brasileira, recepciona, né, o chamado direito penal do inimigo. Agora, partindo para as minhas considerações finais e respondendo aí as provocações do deputado Bibo Nunes, uma distorção completa e demagógica e baixa do que eu afirmei. Em nenhum momento eu disse estar torcendo, disse querer que as mortes pelo coronavírus aumentem. É análise, não é torcida. É ciência, não é torcida. É constatação de fatos, não é torcida. Constatação de fatos de que toda a comunidade científica, em todas as revistas chanceladas ali pela comunidade científica internacional, o isolamento social é a melhor maneira de você combater o coronavírus e também de combater a crise econômica no primeiro momento, para você retomar as atividades o mais rápido possível, adotando medidas mais duras e mais eficazes de isolamento num primeiro momento. E o outro ponto é que é fato de que nós batemos o recorde, sim, do número de mortes ontem, diários pelo coronavírus, e a nossa curva continua a crescer depois do dia 58, né, de infecção do primeiro caso de coronavírus, diferente de todo outro país. Ou seja, é a constatação de um fato de que, em a curva continuando como está hoje, o Brasil será, infelizmente, o primeiro país em termos de número de mortes e de casos de coronavírus, né? E o outro ponto de colocar que eu sou jovem e não deveria ter medo do coronavírus, a preocupação que precisa entrar na cabeça de bolsonaristas e do próprio presidente da República é de que não é com si mesmo, é com os outros. Eu posso, inclusive, ser assintomático. O que interessa é proteger a vida dos outros, dos meus tios, da minha mãe, das pessoas que estão no grupo de risco e que têm mais idade e que aí sim podem sim acabar morrendo pelo coronavírus. É uma questão de proteger os outros e não egoísta de proteger a si mesmo, né? Gostei que o deputado Bibo voltou atrás, em vez de dizer que o presidente não tinha erro nenhum, como ele havia afirmado. 5 minutos depois voltou atrás, disse que o Bolsonaro tem sim muitos erros. Mais uma vez uma imprecisão histórica. Eu acho que, infelizmente, falta esse fundamento histórico para o debate por parte do deputado Bibo Nunes de afirmar que Lenin afirmou de acuse-os do que você faz. Lenin jamais afirmou isso. É preciso também ter um estudo e um conhecimento profundo sobre a Revolução Russa, justamente para você poder criticar o movimento comunista e o movimento socialista e ter a propriedade de um conservador como Burke ou de um liberal como Milton Friedman para fazer essas críticas. Aliás, aproveitando que o deputado citou Lenin, a postura de Bolsonaro lembra muito o stalinismo, né? O Stalin se preocupava muito mais em destruir as lideranças do seu próprio espectro político, como o próprio Lenin e o próprio Trotsky, do que em combater aqueles que estavam no espectro ideológico oposto, porque ele sabia que dentro do seu próprio espectro ideológico, dentro dos formadores de opinião e das lideranças da Revolução Russa, era muito mais perigoso ele perder a liderança do movimento e perder o comando da ditadura comunista do que com seus opositores políticos, que é a mesma coisa que o Bolsonaro faz. O foco dele, assim como o do Lula, era de destruir todas as lideranças de esquerda para ele ter hegemonia no campo da esquerda, então destruir o Ciro Gomes, destruir o Marina, etc. A do Bolsonaro, mesma coisa. O Partido Novo faz uma crítica, é destruído. João Amoedo é criticado. O MBL faz uma crítica, é destruído, é criticado, é jogado no campo da esquerda. Janaína faz uma crítica, Andreasa faz uma crítica, Danilo Gentili faz uma crítica.
Todo mundo vira comunista e todo mundo vira de esquerda. Agora, um mérito da crítica, aí você não tem como rebater, porque efetivamente o que se apresentam são provas, né? E mais do que isso, a minha postura é coerente e é firme e se mantém a mesma desde o início, mesmo antes do meu mandato, com minha vida como militante político no Movimento Brasil Livre. O que infelizmente mudou, e aqui faço uma provocação ao deputado Bibo Nunes, é a postura do presidente Jair Bolsonaro, que limitou a delação premiada, Operação Lava Jato jamais seria acontecido se a limitação de delação premiada sancionada pelo presidente e votada pela base do governo tivesse sido aprovada à época do governo Dilma. O Bolsonaro sancionou a emenda do deputado Marcelo Freixo, da qual eu votei contra, que criou o juiz de garantias, né? E o deputado Bibo me acusa de ter algum alinhamento ideológico com o Freixo, sem nenhuma prova efetivamente de eu ter uma votação ou uma articulação por um projeto qualquer, enquanto o presidente da República, coisa que nem o PT fez, sancionou uma emenda no juiz de garantias, um presidente que sempre dizia, né, que o lugar de bandido era na cadeia, que tinha que ser punido com dureza, etc. Esse presidente cria e institui o juiz de garantias por meio de uma emenda do PSOL do deputado Marcelo Freixo. Sanciona o projeto de abuso de autoridade, faz acordo para que a base do governo vote o abuso de autoridade no Senado, coisa que Renan Calheiros queria, não conseguiu, Dilma queria, não conseguiu, Temer queria, não conseguiu, Bolsonaro fez. O Congresso Nacional aprova o projeto 2121 de 19 para limitar os poderes do ministro do Supremo Tribunal Federal. Bolsonaro, né, como tem medo do Supremo, porque sabe que seus crimes estão sendo julgados lá, dele e dos seus filhos, veta o projeto, e ele que sempre criticou o atropelo do Supremo em cima das prerrogativas do Legislativo, quando a gente vai limitar os poderes das decisões monocráticas concedidas via liminar, né, dos ministros do Supremo para suspender efeitos de legislação no âmbito de ADCs, ADIs e ADPFs, aí o presidente da República veta, né? Ou seja, a incoerência está no discurso do presidente da República, e quem permanece fiel ao discurso do presidente, às práticas do presidente, aí sim é incoerente, porque muda de acordo com a situação dos filhos do presidente, dos seus acordos escusos com o Centrão e do seu discurso populista, que para fora é punitivista, para fora é bandido na cadeia e para dentro é meu filho com a Polícia Federal na mão. Deputado Bibo Nunes, suas considerações finais e, claro, eu queria que o senhor também comentasse essa iniciativa do Congresso de poder criminalizar tanto quem pede fechamento de Supremo, de Congresso, como esses movimentos antifascistas. Sim, perfeito. Agora, acho interessante o deputado Crim, que se diz liberal, MBL, que MBL é contra Freixo, é contra PT, em princípio é isso, pelo que eu entendo, né? Agora ele está muito por dentro do comunismo, Lenin, aí eu chego a entender bastante como é que ele está ao lado de Freixo. Dá para entender, deputado, como é que o senhor está se aproximando tanto ao Freixo. Esse movimento é o Freixo, é a Tabata, é o Kim, é a Joyce, é um embolamento ali que não dá para entender bem. É, o pessoal está dizendo e parece que é puro oportunismo político de fato, né? Agora, me surpreendeu esse conhecimento, toda essa empolgação com relação ao comunismo, Lenin. Agora, acusar o Bolsonaro de fascista, aí já vai um pouquinho além, né? Porque Bolsonaro dizer que não é democrata, eu vou citar aqui um exemplo para vocês. O próprio Moro, para ver a força de vontade que tinha Bolsonaro com ele e tentar mantê-lo, o Moro colocou como um dos principais cargos dele, colocou uma senhora que era a favor de aborto e a favor da ideologia de gênero. Ideologia de gênero é onde uma criança com 6, 7 anos pode escolher ser homem ou mulher. Isso é um absurdo. Até isso, Bolsonaro aceitou para manter o Moro lá, para ver que o Bolsonaro não é intransigente e não é esse radical que está falando aí o deputado Kim. Ele está muito informado com relação ao presidente. Ele não tem esse viés de modo algum e, em momento algum, desde o início da entrevista, eu disse que o Bolsonaro estava certo em tudo. Nunca falei isso, jamais. Eu digo que a oposição ataca ele com mentiras praticamente em tudo. Agora que Bolsonaro tem erros, como eu tenho, como Kim possa pensar que ele não tem erros, que ele é o dono da verdade, mas ele também tem erro. Ninguém é dono da verdade. Agora, com relação à criminalização de grupos, de nomes, eu acho que Antifas, outros movimentos, se está
descumprindo a lei, não precisa nem falar, quebrou o patrimônio público, quebrou vídeo banco, vai ter que pagar, vai ser preso, conforme a lei vigente no país. Agora, o que eu não entendo, a criminalização, por exemplo, o deputado Kim, o senhor que entende muito comunismo, pelo que eu vi aí, eu não entendo a criminalização, por exemplo, o nazismo é crime. É isso? O nazismo não chegou a matar 10 milhões de pessoas no mundo. E como é que o comunismo, com o seu Lenin aí, que o senhor sabe tanto, com o Trotsky, que mataram mais de 80 milhões de pessoas no mundo, por que o comunismo? Por que o comunismo não é criminalizado? Apenas o nazismo. O senhor já pensou nisso? Que o comunismo foi muito pior para o mundo do que o nazismo. Não estou dizendo que um é menos pior, os dois são péssimos. Mas essa criminalização aí, eu não vejo muito sentido. Enquanto a Lava Jato, que o deputado Kim falou, é bom lembrar que enquanto o Moro estava de ministro, a operação Lava Jato estava praticamente às moscas. Saiu o Moro, em uma semana, o novo ministro já, Lava Jato, efetivando prisões em todo o Brasil. Então, temos que cuidar muito quando falamos, porque ninguém quer mais justiça, ninguém é mais anticorrupção do que o presidente Bolsonaro, tanto é que foi eleito assim. E eu acredito, no primeiro momento, o voto é secreto, mas o deputado do MBL dá a entender que praticamente nem sabia que era Bolsonaro. E eu acredito que o deputado Kim, pelo que ele falava na época, ele deva ter votado em Bolsonaro. É o que eu acredito. E hoje ele é um ferrenho opositor. O Bolsonaro continuou o mesmo. O que o deputado Kim tem que saber é não cair nas armadilhas e mentiras da esquerda. Deputado Kim, eu sou jornalista. Tenha o senhor opinião crítica. Olhe o que fale um lado e depois o que fale um outro. Não caia na primeira cantada de um freixo da vida. Assim, senhor, sinto muito, não E vai muito a longe. Mas um emenda que o abraço. presidente sancionou do Freixo, deputado Bibo, que o senhor não respondeu? Vamos? Como? A emenda Não do entendi. deputado Freixo que Vossa Excelência não respondeu. O que quer dizer que seja contra tudo é a favor de nada. Se uma emenda está a favor, pode ser. Eu, por exemplo, se o PT quiser uma emenda que seja justa, eu vou aprovar. Eu Você é a não sou favor do radical. juiz de garantias? Você acha que é Então, justo? se for uma emenda boa, vou. Agora, o juiz aí, nesse caso, eu sou contra. Eu sou Ah, contra. tá. Mas eu não Entendi. sou Maria vai com as outras. Se o Bolsonaro me disser para me jogar no precipício, eu não vou me jogar. Não vamos jogar. Eu não sou um bezerrinho aí. Não, eu não sou ovelha de presépio. Eu tenho minha posição forte, o senhor sabe disso. Se o Bolsonaro quiser vá ali e eu achar que não, eu não. Eu contesto. Em reuniões com a presidente, os deputados, eu contesto. Eu tenho minha posição firme. E se por acaso se fizer algo que é contra, eu vou contra. Mas contanto que seja contra meus pensamentos. Pode ver que a minha votação, várias vezes, fui contra e não admiti. Eu não sou ovelha de presépio, não. Assim como posso Entendi. votar no PT ou até no PSOL, que eu acho muito raro que tenha alguma lucidez, o PSOL, que é um partido de fanáticos radicais, mas se eles tiverem alguma proposição, alguma emenda que eu considero boa e seja boa para o Brasil, eu voto a favor. O meu partido é o Brasil. Isso não é demagogia. Todo político deveria ter como seu primeiro partido o Brasil. Isso, essa é a verdade. Porque eu, infelizmente, no ano passado, eu vi políticos da esquerda dizendo que nós da direita não sabíamos que era soberania, enquanto no ano passado o Maduro da Venezuela apontando mísseis contra o nosso país e eles elogiando Maduro com mísseis contra o Brasil. Isso é patriota? Isso é brasileiro? Vem eles querer cobrar soberania de mim? Da onde? Até ofereci, eu pago do meu salário aqui a passagem de ida para vocês para Venezuela, mas só de ida, a volta. Espero que não volte nunca mais. Bom, deputado, a gente falou sobre outros assuntos aqui também. Pelo menos não precisamos resolver questões de ordem. Todo mundo usou o tempo de líder. Acho que deu Sim. para todo mundo. Não, meus cumprimentos ao Kim, admiro muito ele. Ele é combativo, ele é um deputado que tem grande futuro. Só que tem que cuidar a opinião crítica. Ouça sempre ambos os lados. Só isso, tá bom? É o que a Foi uma gente. grande honra participar aí. Muito obrigado, deputado. É o que a gente está tentando fazer aqui na Band News, ouvir os É dois isso aí. lados da questão. Deputado Bibo Nunes, deputado Kim Kataguiri, agradeço demais a presença de vocês aqui na Band Obrigado, News foi uma FM. A honra. gente vai seguir debatendo, claro, esses assuntos, acompanhando os protestos, e a gente conta sempre com os senhores aí para continuar mantendo o debate vivo aqui na Band Muito News bom. FM. Muito obrigado, viu? Muito Obrigado, obrigado, um abraço ao Band Pinho. Obrigado a News. todos os ouvintes da Band News aí. Muito Me sigam obrigado, na rede social. deputado Bibo, que é um verdadeiro touro na defesa do governo Bolsonaro. Muito bom. É que eu tenho que jogar no time, né? Eu tenho que jogar no time. É isso. Tá Gente, muito bom? obrigado mesmo. Forte abraço. A gente termina esse debate aqui. Você pode acompanhar depois na íntegra, no nosso site, bandnewsfm.com.br. Até uma próxima.